Olá, nobríssimos, boa noite. E a Prefeitura de Salvador anunciou que vai montar uma mega estrutura para iniciar a aplicação da quarta dose da vacina para pessoas com 50 anos ou mais e trabalhadores da saúde com idade igual ou superior a 18 anos. A novidade será o retorno de 3 pontos drive-thru para reforçar a estratégia exclusivamente na sexta-feira, dia 10, e no sábado, dia 11, quando acontece o dia D de imunização contra o coronavírus na capital. Os postos de saúde vão funcionar das 8 às 16 horas. A lista completa será divulgada ainda nesta quinta-feira, dia 9, vulgo hoje, no site da Secretaria Municipal de Saúde. Para ter acesso à dose de reforço, as pessoas com 50 anos ou mais e trabalhadores da saúde a partir de 18 anos devem ter um intervalo de 4 meses do recebimento da dose de reforço, ou seja, estão habilitados aqueles que tomaram até 10 de fevereiro de 2022. Além disso, é necessário ter o nome na lista do site da SMS. E o Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística, IBGE, abriu o processo seletivo simplificado complementar para a contratação temporária de recenseadores do Censo 2022 em todo o país. São ofertadas 48.535 vagas. As inscrições estão disponíveis no site www.ibge.gov.br/pss-complementar do portal do IBGE e podem ser feitas até a quarta-feira, dia 15, por meio de formulário online. As vagas distribuídas por todo o país são voltadas para nível fundamental, completo, e a seleção será feita por análise curricular. Não será cobrada taxa de inscrição. E o técnico Paulo Souza foi comunicado oficialmente sobre sua demissão do Flamengo na noite desta quinta-feira. A saída, que custará cerca de 7 milhões de reais ao clube, vem após a pressão causada pela derrota por 1-0 para o Bragantino na última quarta-feira, dia 8, pelo Campeonato Brasileiro. Dorival Júnior é o nome cotado para substituir Paulo. O novo técnico, inclusive, já acertou a sua saída do Ceará e tem caminho livre para um acordo com o rubro-negro. Essa será a terceira passagem de Dorival Júnior pelo Flamengo. Ednei Dantas. Segurança na informação. Segurança na informação.